Se você ainda não assistiu, hoje eu vou te dar 6 motivos pra você assistir essa nova série de terror slash que é Chucky, um clássico que fez muita gente ter pavor de bonecos, né? E se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva abaixo para não perder nenhum vídeo desse universo maravilhoso das séries. Vamos nessa! I'm gonna make you. Hi, I'm Chucky. Primeiro motivo, essa série é uma continuação das histórias e não um reboot. E o mais importante, o criador, Don McSinney, está 100% envolvido nessa produção, gente. Se você é fã dessa franquia, pode ficar tranquilo que não teremos mais um reboot. Temos aqui o criador de Chucky de frente, né? Então saiba que não teremos modificações drásticas nas histórias do nosso boneco mais assustador, né? Como foi o caso do reboot, que mudou quase tudo em Chucky, aí recebendo diversas críticas. Então pode ficar tranquilo que a série não vai nos decepcionar. Não vai. Pode ficar tranquilo, que eu já assisti. Motivo número 2. O design do boneco Chucky é parecido com o do segundo filme, que foi o melhor da franquia, né? Então, sabemos que o segundo filme de Chucky foi o melhor de toda a franquia, onde tivemos as melhores mortes, e creio que todo mundo adora a versão de Chucky desse segundo filme, né? E vimos que nessa série teremos um design bem parecido com o do segundo filme. I know. Motivo número 3. A série irá explorar o passado de Charlie Lee Ray, gente, nosso querido e amado Chucky. Então, nos filmes de Chucky, descobrimos que tudo começou com o serial killer, né, Charlie Lee Ray, ele sendo perseguido pela polícia, e quando ele morre, gente, ele transfere seu espírito para um boneco. Porém, o filme não conseguiu explorar a história de Charlie, né, o passado dele, antes de se tornar um boneco. Mas na série, teremos tempo de acompanhar o passado de Charlie, né. Ficou ainda mais interessante, não ficou? Não ficou? Então vai lá, assista. Assista. Quarto motivo, Chucky agora influencia os adolescentes, não mais crianças, né? Não leva esse título a mal, não leva. Então, sabemos que nos filmes, as crianças recebem de presente o boneco Chucky e tem toda a interação ali, o Chucky e as crianças. Depois ele mata aquelas famílias, né? Sem dó nem piedade, porque Chucky é assim. Já na série temos aqui um adolescente que se chama Jake, que ele compra seu boneco numa venda de garagem pra usar sua cabeça em uma exposição de arte. Porém, sabemos que nunca vai rolar, né? Motivo número 5, Chucky irá espalhar o caos. Então, sabemos que nenhum adulto acredita nas crianças, né, quando elas falam que o boneco está vivo, e na série não vai ser diferente, né? Ninguém vai acreditar em Jake, né? Em vez disso, os adultos irão começar a acreditar que o adolescente é o assassino, gente. Já no primeiro episódio, você percebe que a polícia começa a suspeitar que o menino não é tão inocente assim, né? Caramba, dando aí mais uma oportunidade de Chucky trazer o caos nessa pequena cidade. E o criador, Don, ele garantiu que essa série vai ser bem assustadora. Gente, confesso que tive um leve friozinho na barriga nesse primeiro episódio, tá? Mas teve um ar bem cômico também, né? Como de costume. E eu recomendo vocês assistirem à noite. E o melhor, sozinhos. Sexto e último motivo, a série vai tratar de assuntos relevantes e sensíveis, né? Como bullying, homofobia, entre outros assuntos. Temos aqui um protagonista gay que não é aceito pelo seu pai homofóbico, né? E sofre bullying na escola por ser de uma família pobre, gente. Iremos embarcar nos conflitos desse adolescente e vivenciar suas perdas que ele terá ao longo da série. E confesso que eu amei esse piloto, essa série tem tudo pra ser um sucesso, tem tudo pra ser um sucesso. E saiba que a série consegue manter todos os aspectos importantes da franquia original. Agora eu quero saber de você que já assistiu. O que você achou dessa série? Me conta aí nos comentários. E você que ainda não assistiu, eu consegui te convencer a assistir a série? Espero que sim, tá? Não se esqueça de se inscrever abaixo para não perder nenhum vídeo desse universo maravilhoso das séries. E até a próxima. Bye!